Uma situação ontem, praticamente assim, uma situação inusitada, um tal de homem-peixe que tá circulando aí a região. Ele vai falar mais um pouco aqui pra galera, o que foi que rolou? Dê a ideia aí, brother. Ontem na beira do mar, na volta de umas 11 horas para meio-dia, apareceu como se fosse nítido um corpo boiando. Aí os salva-vidas foram para averiguar a situação. Quando chegou lá, era realmente um corpo, mas toda vez que ia pegar ele sumia, afundava, aparecia de um lado e aparecia de outro. Como a corrente está sentindo descendo pro farol de Itapuã, ele ia pro sentido Flamengo 1 e voltava direto de novo, parecendo que tava brincando com a gente. Se eu não me engano, ele parecia que tinha uma barbatana pequena atrás no pescoço. E quando ele aparecia, não aparecia de frente, só aparecia com os cabelos cobrindo o rosto e o tronco dele, as costas dele toda, gigante. E depois sumia mais uma vez. E assim foi o dia ontem, ó. 3 horas nesse pega-pega aí, veio a náutica do Salvamar, veio o Graé do Corpo de Bombeiros e de lá pra cá ele sumiu. É isso aí, galera. Tem esse ser não identificado aí, rodando aí as praias. Se alguém tiver mais algum relato aí para informar aí no grupo, entendeu, galera? Pra gente ficar ligado aí, até para preservar a integridade aí dos próprios salva-vidas, né? Que até porque a gente não sabe do que se trata. Valeu, galera. Salve, bom dia aí a todos. Salve galera, tava aqui de plantão ontem quando isso realmente aconteceu. Esse relato aí é verídico. Não só esse rapaz viu fora d'água, como mais de 300 pessoas aqui, hóspedes do Catuçaba, vieram todos para a beira ver. Inicialmente a gente viu ele na beira, uma mulher me chamou a atenção dizendo que tinha um corpo. E eu fui lá confirmar, botei minha camisa, peguei o material e fui confirmar. Chegando na beira, ele apareceu rapidamente. Era como se fosse uma cabeça de tartaruga, mas não era uma tartaruga, era como se fosse um cara com roupa de mergulho. Apareceu a cabeça e uma parte do dorso e mergulhou normalmente. Quando ele mergulhou, eu percebi que tinha uma pequena barbatana nas costas dele, bem colado com o pescoço, com a cabeça. Mas como eu pensei que fosse um mergulhador, imaginei que fosse um equipamento, alguma coisa do tipo, né? E ainda falei para a senhora: não se preocupe, não, é caça submarina, o rapaz está mergulhando e tal. E logo em seguida, ele se afastou um pouco mais do inside, e no meio da arrebentação subiu esse cara, velho, até a metade do corpo dele, até o cóccix, até o quadril. Era um cara enorme, tinha muito cabelo, a parte do miolo de cima era careca, a parte de baixo super cabeludo, as costas gigante, grandão. E ele apareceu e caiu para frente, aí eu falei: caralho, é um corpo. É um corpo. E aí prontamente entrei na água nadando. E lá dentro ele ficou aparecendo várias vezes, né? E até então pra gente era um corpo, né? A gente não conseguia ver os pés deles em momento nenhum. Ele aparecia a 3 metros de mim, né? Sempre de costas, nunca de frente, sempre com esse cabelão. E quando ele a 3 metros, você consegue remar rapidamente e ver um corpo, né, flutuando ainda. Ele sumia completamente. A maré de leste muito forte, já se fosse um corpo que, né, inativo, estava metendo ele já lá para farol de Itapuã. A corrente ontem estava muito forte, sacou? E esse cara ficou, esse sei lá o que foi, irmão, uma parada que eu nunca presenciei em minha vida. Eu não sou supersticioso, eu só acredito vendo, e ontem eu vi. E ele ficou indo para a Praia do Sepe, para a Praia do Amador, depois ia para o Sepe. A gente via várias vezes, as pessoas aqui gritavam quando ele aparecia, porque a gente também estava na linha da água, né? Na flor d'água, muitas vezes a gente não conseguia ver. E, pô, chamamos a náutica Cara, e aparecia também uma tartaruga gigante, com uma cabeça enorme, pretona, que não era esse cara. Aparecia uma tartaruga com a cabeça toda podre, pequena. E pela primeira, e uma vez, uma única vez que ele apareceu na minha direção, assim, a uns 10 metros. Um cheiro de podre veio, mas cheiro de presunto fresco, né? Não era. Rapaz, foi um negócio que eu nunca presenciei nem vivenciei em minha vida em 13 anos de salvamento aquático. Eu nunca tive medo para fazer salvamento nenhum, nunca hesitei ou sensação de medo em nenhuma situação até hoje. Mas ontem, cara, eu senti essa sensação de medo. A gente tinha a sensação que a gente estava sendo monitorado, observado por alguém, entendeu? Então, vai entrar aí para contos e lendas. Sacou? Porque quem não viu não vai acreditar, irmão. Mas, porra, fazendo um relato aqui verídico, isso aconteceu mesmo. Foi uma coisa sobrenatural, irmão. E, porra, incrivelmente, eu fui dormir ontem, acordei hoje cansado pra caralho, mais do que o normal. Também, né, eu fiquei 3 horas dentro d'água, brother, sem camisa,
sem protetor solar, sem nada. A gente ficou 3 horas nessa onda, nesse pega-pega aí, o cara sumia, aparecia. Eu vou desligar aqui, se essa porra virar um documentário. Mas é verdade mesmo, irmão. Não é brincadeira, não. Aqui, Praia de Catuçaba. Aquele abraço.